Desenvolvimento pessoal. Como isso é importante para que nós nos tornemos pessoas melhores. Não só melhores pais, melhores amigos, melhores profissionais, mas também se tornar melhor para você mesmo. Evoluir profissionalmente, financeiramente. Evoluir na felicidade, na alegria, na satisfação. Mas tem alguns pontos nessa melhoria de desenvolvimento pessoal que devem ser analisados. Então, se você aí ficou curioso, acompanhe esse vídeo comigo até o final, que é sobre isso que vou falar hoje. Se você não me conhece, muito prazer, eu sou Priscila Bressindi, sou escritora, palestrante, estou aqui no YouTube num desafio de 365 dias, onde todos os dias eu trago um vídeo novo para compartilhar o meu diário de desenvolvimento pessoal. Estou com mais 3 companheiros, que é o William Carvalho, do canal Visão Estratégica, a Rosilene, do canal de Tudo Um Pouco, e a Lúcia Martins, que fala de autoestima com foco no desenvolvimento pessoal. Abaixo desse vídeo, na descrição, tem o link desses canais para que você possa conhecer. Tem o link também do meu livro na Amazon, esse é meu livro, O Poder do Magnetismo Pessoal. Aqui tem os passos necessários para que qualquer pessoa goste de você. Com a leitura desse livro, não só você se desenvolverá como pessoa, mas também começará a praticar a empatia, onde deixará seus amigos também mais confortáveis para ficarem ao seu lado. Transformou a minha vida, tenho certeza que pode contribuir com a sua. Então hoje eu vim falar de alguns pontos muito importantes para o nosso desenvolvimento pessoal. Todo mundo deveria ter isso como meta, deveria ter essas coisas, essas qualidades para evoluir, para se desenvolver, para se tornar uma melhor pessoa. Eu vim trazer esses pontos logo no início de 2021, porque o ano de 2020 foi um ano pesado, foi um ano difícil, foi um ano que deu um empurrãozinho para a gente fazer algumas coisas que a gente estava adiando. Então, por exemplo, se você tinha alguma dificuldade de conversar com os seus filhos, agora fomos obrigados a ficar mais tempos com eles e assim desenvolver essa conversa. Ou seja com a esposa, ou seja com os pais, ou seja com a esposa. Então, coisas que estávamos adiando, tivemos que fazer. Outras coisas também em casa, né, como arrumar as gavetas, como fazer as metas, como repensar a vida. Como repensar se a profissão que a gente estava desenvolvendo realmente nos traz alegria, nos traz satisfação. Novas maneiras também de conseguir trabalhar, de conseguir trazer o sustento para casa, trazer dinheiro. E principalmente a questão de olhar para si, né? De olhar o que eu realmente gosto, quais são as minhas fraquezas, quais são as minhas qualidades. Então esse ano empurrou a gente para várias reflexões profundas que talvez a gente nunca tivesse feito ou já tivesse feito, mas não tivesse tempo hábil para desenvolver. E aí eu vim trazer uma reflexão de pelo menos 3 coisas extremamente importantes nessa reflexão que devem ser incluídas. Né? Não só em 2021 deve incluir isso na vida inteira, mas se você não fez até agora, eu acho que esse ano aí, depois de tantas novidades, né, de tantas dificuldades do ano anterior, é um ótimo momento para começar. Então, a primeira coisa que é de extremo importante é desenhar um plano para a vida. E aí, quando eu falo desenhar um plano para a vida, é muito mais do que apenas fazer metas. Quando a gente senta e pensa, o que, que eu quero para o meu futuro? Eu quero tal carro, eu quero tal casa, eu quero ter um salário ou um valor mensal de tanto. É importante isso, é de extrema importância, porque quando a gente não tem dinheiro suficiente para pagar as contas, para conseguir viver decentemente, isso atrapalha mesmo a gente. E aí a gente não vai nem querer se desenvolver, porque isso ocupa tanto espaço que a gente vai ficar realmente atrapalhado. Porém, mais do que ter metas, é desenhar mesmo um plano para o futuro. É conseguir visualizar como eu gostaria de ser daqui 5 anos, daqui 10 anos. Ter uma imagem exata de como você gostaria de viver. E talvez seja difícil você ter uma imagem exata da casa que você quer morar, do carro que você quer ter. Porém, é mais fácil a gente pensar como a gente quer se sentir. Né? Será que eu quero me sentir feliz, satisfeita, segura? O que, que eu preciso fazer para conseguir isso? Quais são as atitudes que eu tenho que ter?
Então, todos esses planos, eles sempre foram feitos. E talvez você não tenha se dado conta de como isso é natural do ser humano. Né? Se você ver um filme de guerra, por exemplo, eles fazem tipo de um mapa, uma maquete, né? Para eles terem uma visão. Então, eles colocam lá um papel ou um pano, e aí eles colocam tipo umas pedrinhas que representando os montes, representando as escolas, para eles terem uma visão mesmo de por onde eles vão começar a atacar e de onde eles precisam se defender. Isso não é feito só na guerra, também não, mas quando são outras coisas também, um plano bem, quanto mais, com mais detalhes, mais visual, melhor de fazer, né? Então, por exemplo, um engenheiro, um arquiteto também tem esse plano, tem esse planejamento. Um professor, ele faz o planejamento para o próximo ano, para o que ele vai ensinar para os alunos. Talvez uma dona de casa tenha o planejamento do que ela vai cozinhar, durante a semana, durante o mês. Eu mesmo tenho na minha geladeira, tenho até os desenhos dos legumes que eu preciso incluir, que talvez eu nem conheça. Então, um plano de ação é algo natural do ser humano e é feito até mesmo no tempo das cavernas. Sabe aqueles desenhinhos de os homens lá das cavernas com aquelas roupas de animais, né, com as lanças para atacar um animal? E aí eles planejavam quantas pessoas, né, eram necessários para capturar tal animal, né, talvez pelo seu tamanho, talvez pelo seu instinto, né, pela sua maneira de agir, pela sua selvageria. Então você acha que aqueles planos, aqueles desenhos foram feitos depois? Não, foram feitos antes. Eles tiveram uma visão antes para eles conseguir atingir o seu objetivo. Então é assim que a gente deve fazer também. Então não só colocar a meta, as metas escritas no papel, mas ter uma imagem daquilo, né? Então nada é mais visual do que um quadro de sonhos, por exemplo. Eu tenho um quadro de sonhos, já mostrei aqui também em outros vídeos. Então você pode fazer isso, caso isso te deixe ansioso, né? Você vê aquele quadro todos os dias, pode ser uma caixinha dos sonhos, ou pode ser mesmo uma imagem mental, talvez uma visualização que você faça antes de dormir. Mas quanto mais visual, é mais fácil de a gente atingir, porque a gente tem a tendência a tudo que a gente pensa a pensar numa imagem. Então, se a gente não tiver isso bem claro, é bem provável que, mesmo que você escreva suas metas, elas não aconteçam se você não tiver a visão de onde você quer chegar. A segunda coisa é a gratidão. E a gratidão, eu já fiz até um outro vídeo falando, né? Que a gratidão, quando são palavras vazias, ela não funciona. Tem que ser um sentimento, tem que ser algo realmente profundo, tem que ser uma satisfação pessoal pelo aquilo que você tem. Então, uma pessoa que não agradece pelo carro velho que ela tem, ela nunca vai adquirir um carro novo. A pessoa que não agradece pela casa, com vários problemas que ela tem, ela nunca vai adquirir uma casa nova. E mesmo que com muito esforço ela chegue até lá, ela nunca vai encontrar satisfação pelo aquilo. Porque só a gratidão é que faz realmente a graça descer. Uma pessoa agradecida, ela realmente traz um monte de coisas boas para ela. E se ela não sabe agradecer, ela não só terá muita dificuldade para conseguir as coisas, e quando conseguir, ela não te terá satisfação, alegria e felicidade, que é o mais importante, né? E a terceira coisa é cuidar de si mesmo. Então, muitas das vezes, a gente como mãe, como profissional, a gente pensa em cuidar dos outros. Cuidar dos filhos, cuidar do esposo, cuidar dos amigos. Cuidar se a gente é professor, por exemplo, dos alunos, se a gente tem um cargo de liderança, cuidar da nossa equipe, mas e cuidar de nós mesmos? E cuidar de nós mesmos no sentido amplo, não só de cuidar dos cabelos, cuidar da maquiagem, cuidar da unha, mas também cuidar dos nossos sentimentos. O que que eu estou sentindo? Será que eu estou feliz? Será que eu estou bem? Será que eu estou satisfeita? E se eu não estou, por que isso? Então, cuidar de si mesmo é se conhecer, é ter conhecimento, o que que realmente me traz satisfação. Eu realmente sou grato pelo aquilo que eu sou até agora. Eu realmente me conheço, eu sei das minhas fraquezas, eu me perdoo diariamente, ou será que eu só estou na autocrítica, só me autocriticando? Então, cuidar de si mesmo é também se livrar da raiva que a gente sente do outro, da mágoa. Isso ocupa um espaço enorme, uma carga que a gente não precisa estar carregando.
Até porque se alguém nos ofendeu e se a gente fica com raiva, a gente fica nos ofendendo novamente todos os dias, toda vez que a gente lembra e tem aquela emoção. Então, cuidar de si mesmo está incluído também, além dos cuidados pessoais, mas também do auto-perdão, do perdão ao próximo e do conhecimento mesmo do que realmente me faz feliz. Então, eu acho que essas três atitudes aí são de extrema importância. Eu tenho feito isso todos os dias, eu faço o máximo para cuidar de mim mesma. Já falei em outros vídeos que eu tenho durante o meu dia, eu tenho momentos de ócio que eu faço uma análise, né? Como está sendo o meu dia até agora, como eu posso transformar o meu dia melhor nesse restante de horas que eu ainda tenho, como eu posso fazer para melhorar meus resultados. Será que o que eu estou fazendo está tendo resultado? Então tem que fazer uma análise, uma mensuração, tem que fazer uma visualização mesmo do que está me acontecendo. Será que eu estou melhorando ou será que eu simplesmente estou arrumando mais informações, adquirindo mais informação e não fazendo nada com ela? Então, se essa reflexão te ajudou aí de alguma forma, compartilhe com seus amigos, dê o seu joinha, deixe seu comentário, peço que deixe uma sugestão para o próximo vídeo, peço que veja as minhas playlists, eu tenho playlists de autoestima, de lei da atração, dos meus temas de psicanálise que eu já trouxe até aqui, de resenhas de filmes, de resenhas de livros. Então, se você quiser me indicar algum livro, alguma série, eu teria um imenso prazer de fazer um vídeo aí comentando sobre o assunto. E peço para que me acompanhe nas redes sociais. Lá tem um acesso mais rápido, né, para me mandar mensagem, no direct, né, por exemplo, no Instagram, no Facebook. Então, te convido a me acompanhar lá também. Tudo de bom para você e até o próximo vídeo.